Eu te amo, Karina. Eu te amo. Eu te amo, Karina! Vamos nos amar. Eu quero te acariciar, te beijar. Eu faria qualquer coisa. Eu faria qualquer coisa por você. Você é tudo que eu tenho, Karina. Eu não consigo deixar de te amar. Eu nunca antes senti amor por uma mulher. Mas é belo ser louco. É loucamente belo ser louco. Louco, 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 louco! Você tá bem? Eu achei que você foi além do que eu esperava, Nina. Você sabia que não ia ser fácil pra você interpretar um personagem como a Petra? É estranho, sabe, Du? A vida dessa personagem que ela vive... tudo muito novo pra mim. Nossa, o fato dela ser apaixonada por uma mulher... confunde a minha cabeça. Eu achei que isso ia ser mais fácil pra você, não? Não, é pior, eu acho. Você sabe que eu nunca consegui assumir isso pra mim, apesar de querer às vezes. Mas o que você sente quando pensa em ficar com uma mulher? Ai, não sei. Medo. Medo. Medo de ser feliz, de viver um grande amor. Tá, deixa isso pra lá. Tá bom por hoje? Nina. Eu preciso que você supere esse medo. A Petra precisa disso. Não há nada de errado em se amar uma mulher. Tá tudo certo. A exposição começa na quinta-feira. Os convites já foram enviados. Coquetel marcado. Seu comprador chega amanhã no Rio. Qual é o problema? Você acha que é fácil imaginar que essa é a minha última exposição na cidade? Não sei se eu consigo mais pintar dessa maneira. O que foi? Eu tô falando sério. Sinceramente, eu não sei porquê. Mas desde que você montou na parede do ateliê aquele memorial Nina Maia, você pinta um quadro cada dia. Eu acho duas coisas. Primeiro, que você vai produzir como nunca a partir de agora. E segundo, que você tá apaixonada. Seja ridícula, Catarina. Thank you.
Oi. Oi, desculpa. É que quando eu vejo seus quadros, eu fico completamente fora de mim. Nossa, nem me apresentei. Nina Maia. Eu sei quem você é. Sou uma grande fã sua. Não, eu só falo em mim. Admiro muito seu trabalho. Seus gestos. Sua voz. É um prazer enorme te conhecer. Você conseguiu me deixar sem graça. A minha inspiração é maravilhosa. Sua foto é o meu quadro. Como assim? Eu visitei uma exposição sua um tempo e... Nossa, quando eu vi esse quadro, pros traços, pras cores, eu senti coisas que... Ai, mas enfim. Caro Mankiewicz, sinto muito, mas não vou poder pagar o que lhe devo. Bom, na esperança de que me entenda, continuo sua boa amiga, Petra von Kahn. Agora vem aqui que eu assino. Thank you.
Ai, gente, desculpa. Desculpa, Ju, Eduardo. Eu queria te fazer uma pergunta. Quem que tá no palco? A Nina ou a Petra? Obrigado, gente. Amanhã mesmo horário, sim? Nina Maia.